O heliponto que ficava no terreno da prefeitura de Goiânia ali no passo municipal estava sendo usado sem a permissão da ANAC, Agência Nacional de Aviação Civil. A área já era monitorada desde o início da administração e do prefeito Rogério Cruz. Na última sexta-feira, um helicóptero, é, o piloto fez um pouso forçado no local. O incidente foi a gota d'água para que ele tomasse uma decisão. A Ariane Cândido explica para gente. A área do heliponto já estava sendo monitorada desde o início da administração do prefeito Rogério Cruz. Segundo a prefeitura, o tráfego de aeronaves desconhecidas era grande no local. Aqui nessa área passava um fio de energia elétrica que saía daquele poste e se encontrava do outro lado, com outro poste. Depois do acidente da cantora Marília Mendonça, em que suspeitava que o avião tinha batido em um fio de energia elétrica que estava baixo e depois caído, a prefeitura se incomodou com isso aqui e a determinação do prefeito Rogério Cruz foi que passasse esse fio subterrâneo para evitar qualquer tipo de acidente na área. Mas esse lugar estava sendo monitorado já há bastante tempo pela prefeitura de Goiânia por algumas irregularidades possíveis irregularidades que estavam ocorrendo aqui. A sala do prefeito e a minha sala é de frente com ele ponto. Então já, já desde o começo da administração, estávamos observando e solicitamos também para a segurança do passo, que é a Guarda Civil Metropolitana, para que acompanhasse e fizesse algumas abordagens de algumas aeronaves por causa das atitudes suspeitas de determinadas aeronaves. É, que atitudes são essas? Principalmente encomendas que eram deixadas de forma rápida, é, e a pessoa já embarcava num carro, saía muito rápido, e pessoas também que traziam determinadas encomendas e a aeronave sequer desligava o motor e já e já ia já saía rápido. Na última sexta-feira, um helicóptero teve pouso forçado motivado pelo vento. Segundo informações da polícia, a aeronave também estava com excesso de peso. O ocorrido foi a gota d'água para tomar a decisão. A equipe desceu rapidamente, né, até mesmo para prestar socorro, né, pensando que poderia ter vítimas. Né, graças a Deus não, não, não teve vítima. Né, o que causou estranheza para a gente foi que os ocupantes saíram né, e assim que a gente chegou já, já não estavam mais. Apenas o piloto. Aí a equipe acionou é, os órgãos de segurança, GCM e APM. Né, e em seguida identificou o piloto né, e, e fez os procedimentos cabíveis. Esse L. foi construído no ano de 2000, é, sem autorização, não foi homologado no ano passado pelo menos por duas vezes verificamos que duas aeronaves passaram muito próximo do prédio do paço isso é um risco e perigoso demais e a determinação do prefeito foi justamente fazer um estudo para que viabilizasse a saída desse ponto desde o ano passado e a prefeitura ela responde civilmente por qualquer acidente dessa área já que ela está irregular como que o Administrador, no caso, o prefeito, tendo conhecimento dessa irregularidade e não vai tomar nenhuma providência. O presidente da Goiás Turismo, Fabrício Amaral, usou as redes sociais para se posicionar. Disse que apoiou a decisão e que existem outros pontos em Goiânia sendo usados de forma irregular. Esse heliponto Lascara Camaia não tem autorização da Anac. aqui nós optamos para botar um X certo ou na cor amarelo, na cor branca, segundo a orientação que nós tivemos. E embora seja muito importante os helipontos nas cidades, tem que ter que responsabilidade. Aqui, por exemplo, segundo nos foi parecer encomendado, está no local inadequado, muito próximo da rodovia, muito vento e pessoas, milhares de pessoas passam aqui todos os dias. Com a retirada do heliponto, o espaço será usado para a construção do prédio da Central de Tecnologia e Monitoramento de Goiânia.